Fala, Miraculous! O momento... Fala, Miraculous! O momento tão aguardado finalmente chegou. Os novos episódios de Miraculous, das Aventuras de Ladybug, começam a ir ao ar hoje, às 20 horas no Gloob. E pra fazer o aquecimento pra mais tarde, o Mundo Miraculous vai falar sobre as expectativas do que vem por aí. Uau, isso é incrível! Um acontecimento muito esperado para esse e para os próximos episódios é a evolução no romance dos nossos personagens principais. Nos episódios mais recentes, nós tivemos a hashtag Lady Noir no da Rainha Repórter e hashtag Adrinette no da Befana e do Urso Maligno. Tanto Lady Noir quanto Adrinette no episódio do Gigante Tam e Lady Noir mais uma vez no episódio do Coruja Negra. Você quer ir ao cinema comigo? E também tivemos o chip Ladrian em episódios mais antigos, como o do Mímico e o do Simon Mandô. Hã? Oh? Oi? Tem certeza que tá bem? Eu tô sim. O chip mais raro de acontecer é o hashtag Marichette. E até teve uma tentativa no episódio do Ilustrador do Mal, mas não deu muito certo, porque a Marinette não deu nem bola pro nosso gatinho. Cat Noir, o seu bastão, põe aqui, estende. Ótima ideia. Eu sou um gênio. Por conta disso, muitas teorias indicam que já tá na hora de ter um chip Marichette pra valer. Ah, bom. Será que vamos ter a sorte de ver isso acontecer hoje? Ai, tomara que sim, né? Porque eu ia adorar ver o nosso gatinho e a Mari num climinha romântico. Parece um filme romântico. E bom, já que estamos aqui falando de expectativas e amor, outra teoria que eu vi é que em breve vamos ter um novo personagem chamado Luca. Ele seria irmão da Juleika e mexeria com o coração da Marinette. Assim como a Kyoko provocou ciúme na Marinette no episódio da revanche, vai que o Luca também deixa o Adrian com ciúme. Será? Mas vamos falar de algo que já está confirmado. A Alia como Hannah Hood. No episódio Sapotis, poderemos finalmente ver a nossa heroína em ação. O que a gente ainda não sabe é como ela vai se tornar a Hannah Hood. Se a Marinette vai saber a identidade dela, se ela vai ser uma heroína fixa, se ela, a Ladybug e o Cat Noir vão agir em trio, e se ela vai gerar conflitos ou se vai se dar bem com eles. Há muitas possibilidades em aberto e eu tô ansiosa pra ver o que vai acontecer. E vocês, o que acham? Comentem aí! Depois do episódio Sapotis, os próximos devem ser Glaciator, Godzilla e Capitão Hard Rock. E a gente vê que a palavra Glaciator aí, ela deriva da palavra glácio em latim, que significa congelar. E a gente também tem a palavra em português glacial, que remete a frio e a gelo. Então, podem tirar os seus casacos do armário, que é bem provável que esse episódio seja congelante. Episódios com vilões relacionados a gelo geram bastante expectativa, porque tá todo mundo curioso pra saber se as teorias que a Ladybug e o Cat Noir vão ganhar poderes de gelo realmente vão se tornar realidade. E num episódio com o nome de Glaciator, né, isso bem que podia acontecer. Será? Ah, já? Mas eu fico tão gato de roupa de banho. Com esse nome, Godzilla, tudo indica que esse vilão acumatizado se assemelha a um gorila azul. Como o guarda-costas do Adrian se chama Gorila, ficou meio fácil saber quem ele é, né? Já a Capitã Hard Rock, eu não faço ideia de quem ela seja. E vocês sabem? Escrevam aí nos comentários quem vocês acham que ela é. Miraculous, o vídeo de hoje já tá acabando. Mas não dá nem pra ficar triste, porque hoje às 20 horas tem o episódio Sapotis no Gloob. E depois de assistirem, voltem e comentem o que vocês acharam, que eu vou amar ler. E mandem teorias e as expectativas que vocês têm pros próximos episódios. E semana que vem eu tô de volta com mais um Mundo Miraculous. E não esquece de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, viu? Tchau, tchau! We'll be right back.